Aprovados no curso técnico em agronegócio, participaram da primeira aula do curso em Goiânia. Além da capital, o encontro aconteceu em outros três polos, Itumbiara, Cristalina, Rio Verde. A aula inaugural aconteceu no último sábado. Os alunos receberam informações sobre a grade curricular do curso, além de orientações sobre a forma de condução das aulas nos próximos 2 anos. Eric ficou sabendo do curso técnico em agronegócio pela internet. Eu tenho interesse em fazer mestrado na área de direito agrário e a área de agronegócio vai abrir muito a minha mente em relação à tese. Tenho um interesse pela área de pesquisa, eu acho que ter um conhecimento melhor na área de agronegócio me ajudar a ter novos horizontes. Luasmin, de Goiânia, assistiu a uma reportagem de divulgação do curso. Ela faz planos para trabalhar em propriedade rural. Eu cresci em fazendas e aí eu sempre tinha esse contato com o meio do campo. Aí eu me interessei em trabalhar, sim, no interior. Eu quero fazenda, né? Mas